que a galera tá bem centrada, né? Hoje a gente treinou duro ali, uma parte da defesa, e vamos com tudo pra cima do Paraguai. Olha, eu acho que o pessoal está motivado, foram jogos bem próximos, né? O jogo do Uruguai, principalmente o meio do primeiro tempo e o segundo tempo, acho que a gente jogou muito bem, nunca tinha visto o Brasil jogar tão bem, na minha opinião. E o Paraguai, que se cuide, a gente vai com tudo para cima deles. Chief, bloco de auxiliar.